Eu queria ser o mar de altivo porte, que ri e canta a vastidão imensa. Eu queria ser a pedra que não pensa, a pedra do caminho, rude e forte. Eu queria ser o sol, a luz intensa, o bem do que é humilde e não tem sorte. Eu queria ser a árvore, tosca e densa, que ri do mundo vão e até da morte. Mas o mar também chora de tristeza, as árvores também, como quem reza, abrem aos céus os braços, como um crente. E o sol, ativo e forte, ao fim de um dia, tem lágrimas de sangue na agonia, e as pedras, essas pisas, toda a gente.